refugiar-se, abrigar-se nos três tesouros, ter fé em Buda, Dharma e Sangha. O ser que desperta, a lei verdadeira e a comunidade que nos dá suporte e que nós suportamos. Que às vezes temos que suportar uns aos outros, não só de dar apoio, mas de aguentar, porque não somos iguais, somos diferentes. É como família, como local de trabalho, não é? Eles nos dão suporte, nós suportamos eles. Às vezes suportamos coisas chatas, desagradáveis. E às vezes damos apoio até aquilo que nós não gostaríamos de apoiar, mas que são os seus propósitos e as suas esperanças, né? Ele lê mais um trecho de um texto sagrado que é Mizu-u-kyo. Mizu-u-kyo. É Mizu-u-in-nen-kyo. O Sutra dos Episódios Sem Precedentes. Buda disse: eu me lembro de inumeráveis kalpas passados. Kalpa é um tempo enorme. É uma infinidade de tempos. Eu me lembro que inúmeros kalpas passados, no Monte Sita, no grande reino de Vima. Monte Sita e o reinado de Vima são lugares lendários em Jambutivipa, o continente ao sul do Monte Sumeru, onde os seres humanos vivem. Então, nesse lugar extraordinário, existia uma raposa selvagem que estava sendo perseguida por um leão, quase se tornando a sua presa. Enquanto corria, ela caiu dentro de um poço e ela não podia sair do poço. E ficou 3 dias lá, até que se resignou a morrer. E ela disse o seguinte poema: que destino miserável, cheio de dificuldades, perderei minha vida neste poço. Todas as coisas são inconstantes. Eu arrependo que meu corpo não foi comido pelo leão. O que fazer? Mas aqui eu me refugio em Buda nas 10 direções. Que possa ser notificado que minha mente é pura e não tem noção de um eu separado. O rei Sakra ouviu o nome de todos os Budas. Surpreso, seus cabelos ficaram em pé. E ele ficou consciente dos Budas eternos. E ele pensou a si mesmo: eu apenas, sem proteção e sem um professor a me guiar, e ainda mais preso aos 5 desejos que estão me afogando. E de uma vez, acompanhado por uma multidão de 80 mil deidades, ele desceu até o poço, tentando investigar em profundidade o que ali foi dito. Então ele viu a raposa selvagem no fundo do poço, as patinhas tentando subir na terra, mas incapaz de sair. E Sakra de novo pensou a si mesmo e disse: ser sagrado, talvez você considere que não tenha meios nem caminhos. Embora eu veja você na figura de uma raposa selvagem, certamente você é um bodhisattva, não é um instrumento comum. Por ser uma pessoa gentil e bondosa, você falou previamente palavras que não são comuns. Eu suplico, ensine para todas essas deidades qual é a essência do Dharma. E nisto a raposa selvagem respondeu: embora você seja o rei da idade, você é mal educado. Quando um professor do Dharma está abaixo de você e você fica acima, está completamente falhando a prática da cortesia. E você pede ainda que eu ensine o Dharma. A água do Dharma é pura e capaz de salvar todos os seres. Como você pode ter a intenção de obter por si mesmo tal atributo? Rei Deus Sakra, ao ouvir
foi profundamente embaraçado, envergonhado. E as deidades que estavam juntos riram surpresas. Se o rei celestial assim o fez, não há benefício nenhum. Mas Sakra dirigiu-se a todas essas deidades. Não se surpreendam e nem temam. É porque eu fui atrapalhado e porque me faltou virtude. Nós precisamos ouvir, sem dúvida alguma, os ensinamentos do Dharma. Então, ele desceu um precioso manto celestial que embrulhou a raposa selvagem e a trouxe para cima. As deidades serviram a ela uma refeição de néctar celestial. E a raposa selvagem, assim, sendo mais forte, ganhou a vontade de ir embora. Inesperadamente, no meio da calamidade, uma boa fortuna veio na sua mente e ela começou a dançar em alegria infinita. E a raposa selvagem pregou o Dharma para Sakra e para todas as deidades, a essência do Dharma. Esta é chamada história do rei Sakra fazendo prostrações a um animal e fazendo que esse animal fosse seu mestre. Claramente nós podemos ver que as deidades celestiais podem tomar uma raposa selvagem como seu professor. E essa é a prova de quão difícil é ouvir o nome de Buda, o nome do Dharma e o nome da Sangha. Esse caso atual longamente acumulou bondade e nós encontramos o Dharma traduzido e transmitido pelo Tathagata, que dia e noite nós estamos ouvindo apelações preciosas dos três tesouros e não iremos regredir nem um só instante. Que esta seja a essência do Dharma. Mesmo marapapias celestiais podem escapar às aflições ao se refugiar nos três tesouros. Papias, eles são idealistas, demônios, diabos, que habitam o mundo do desejo, e são deprivados da vida dos praticantes budistas, né? Que deprivam, tiram a vida de praticantes budistas, né? Diz que até esses, né, podem se refugiar nos três tesouros e se libertar das aflições. Muito mais outros seres são capazes, ao respeitar o mérito dos três tesouros, acumular méritos e acumular virtudes. Como poderíamos falhar em ponderar sobre isso? Ao praticar a verdade como discípulos de Buda, nós primeiro, sem falta, fazemos ofertas venerativas, prostrações aos três tesouros nas 10 direções. Norte, sul, leste, oeste, nordeste, noroeste, sudeste, sudoeste, para cima e para baixo. Oferecer incenso, espalhar flores e fazer todas as práticas. Isso é um vestígio excelente dos nossos ancestrais e é uma maneira convencional dos Budas eternos do passado e do presente. Se alguém nunca praticou o que é convencional de se refugiar nos três tesouros, saiba que eles não são budistas e que eles podem ser demônios celestiais no mundo do Dharma. O Dharma dos Budas ancestrais inevitavelmente tem no seu princípio a cerimônia de se refugiar nos três tesouros. Shobogenzo Kiesambo. Em um dia de verão, num retiro no sétimo dia de Kenjo, 1255, 2 anos após a morte, o parinirvana de Mestre Dogen. Eu terminei de copiar do meu antigo mestre o seu rascunho inicial. Ele ainda estava no estágio de um rascunho intermediário, uma cópia, e assim por diante. Sem dúvida alguma, durante a revisão do mestre, algumas coisas foram adicionadas e outras deletadas.
Agora, tais procedimentos não são permissíveis. E a única coisa que temos para ler é esse rascunho feito pelo mestre. Este comentário final certamente foi adicionado pelo sucessor de Mestre Dogen, Mestre Kohun Ejo. Este capítulo está incluso na edição de 20 capítulos do Shobogen Zo compilado por Mestre Dogen nos últimos anos da sua vida. Ele, Dogen Zenji-sama, nos últimos anos da vida, resolveu fazer uma revisão de tudo aquilo que ele já havia escrito, de maneira que a sua compreensão, já com mais de 50 anos, era um pouco diferente da sua compreensão aos 20, 30 e 40 anos. Então ele quis adicionar e rever algumas coisas. Por isso é considerado um texto muito importante. E como Ejo, que era seu sucessor e discípulo, acabou encontrando esses rascunhos e os compilou e apresentou a todos os discípulos. Conclusão: refugiar-se, abrigar-se nos três tesouros, ter fé em Buda, Dharma e Sangha. O ser que desperta, a lei verdadeira e a comunidade que nos dá suporte e que nós suportamos. Que às vezes temos que suportar uns aos outros, não só de dar apoio, mas de aguentar, porque não somos iguais, somos diferentes. É como família, como local de trabalho, não é? Eles nos dão suporte, nós suportamos eles. Às vezes suportamos coisas chatas, desagradáveis. E às vezes damos apoio até aquilo que nós não gostaríamos de apoiar, mas que são os seus propósitos e as suas esperanças, né? Então, um pouco isso nesta noite em que, como todas as segundas-feiras nesse horário, nós podemos ler um pouco de Mestre Dogen Zenji-sama, que viveu no século XIII no Japão, fez algumas viagens para a China, e quando ele volta da China ao Japão, pergunta a ele o que você trouxe, ele disse nada, vim de mãos vazias. E o que você aprendeu? Que o nariz está na vertical e os olhos na horizontal. Você sabe quem você é? Que os méritos de nossa prática se estendam a todos os seres, que possamos nos tornar o caminho do despertar.